It's for you, the phone. Answer the phone. Para mamãe? Ok. Alô? Hold on just for a second. Oliver, it's for you. Sit on your chair. Say alô. Oh, para você, filho. Fala no telefone. Alô? É a Tante? Quem é no telefone? Quem é no telefone? Ok, give it to mommy. Posso falar agora? Não? Quem era? Deixa eu falar. Quer que eu fale agora? É a Tante? Ok, minha vez. Alô, quem é? Peraí, o Oliver quer falar. Quem é, Oliver? Tante? É a Tante no telefone? Tá. Pra mamãe? Obrigado. Alô? Peraí, o Oliver quer falar. Oops, you didn't sit on your chair. You missed your chair, Oliver. Alô? Okay, now say goodbye. Say ciao. Ciao, I gotta go. Say bye-bye on the phone. Say bye-bye.